Opa, aqui é o Marcos Eduardo. Seja bem-vindo ao Dinheiro Cripto. E enfim, essa é a grande alta que o mercado esperava. A partir de agora o Bitcoin vai subir, vai despontar. Vamos entender aqui nesse vídeo. Vamos começar olhando aqui pelo gráfico do Bitcoin no par SD na Binance. Então, como você pode ver, o próprio Bitcoin, tudo que ele alcançou num dia, ele perdeu no outro e um pouco mais. Então subiu cerca de 5%, depois caiu um pouquinho mais de 5% quem foi o grande potencializador dessa movimentação aqui foi o xrp e como você pode ver o xrp em um único dia bateu aí 100% de alta né você pode ver através desse quem do diário é, do momento que saiu a decisão até a alta ele chegou a bater 70% né? e nesse momento do candle, de quando aconteceu o ocorrido até a hora de gravação desse vídeo, ele está aí em torno de 50% é, de alta. E a grande pergunta é, isso é o que faltava para o Bitcoin deslanchar, para o mercado das criptomoedas seguir em uma alta contínua? Eu vou ser bem sério com você, eu acredito que não, tá? O grande problema é que as pessoas estão esperando aí um fator que resolva tudo, um fator que seja a virada de chave. Infelizmente a gente não vai ter a gente tem um conjunto de fatores que leva a alta do bitcoin que leva a alta do mercado e o fato de ter essa vitória aí da SEC, né, da, aliás da, da Ripple em cima da SEC é um fator que pode impulsionar o mercado é para quem não sabe a história basicamente a Ripple <coughs> ela recebeu um processo da SEC que é a Comissão de Valores Mobiliários dizendo ó oh, você está operando valores mobiliários sem autorização sendo que a Ripple no momento da criação do XRP eles tinham solicitado uma auditoria da SEC para verificar se haveria alguma dificuldade alguma possibilidade ou algum problema em lançar o token XRP a SEC simplesmente ignorou o pedido dela e anos depois veio, veio acusar a empresa de que eles estavam é, operando valores imobiliários oferecendo né sem autorização então pera aí a hora que eu vou te perguntar você ignora e agora você faz isso. Isso ocorre porque o governo norte-americano durante muito tempo estava ignorando as criptomoedas porque qualquer tipo de notícia que ele desse qualquer tipo de informação faria o mercado subir muito. E a grande verdade é que as criptomoedas são muito superiores à moeda estatal, moeda é, tradicional. Então o Bitcoin ele é descentralizado. Então, você não, você tem uma emissão limitada, você tem uma criptografia que o proteja. Então, o governo não pode saber quanto dinheiro você tem, não pode bloquear seu dinheiro, muito menos tirar da sua conta o governo ele, uh, ele ele não pode fazer nada com você ele pode fazer juridicamente né judicialmente falando ele pode mandar te prender pode mandar é, prender seus bens mas ele não consegue confiscar seu bitcoin e isso é desesperador então eles evitaram tocar no assunto até que fosse realmente necessário mas quando veio essa necessidade Marcos guerra entre é, Ucrânia e Rússia né? na verdade Rússia atacando a Ucrânia então o governo queria que é, as corretoras de criptomoedas impedissem a Rússia de ter acesso, de ter conta, ou os russos no contexto geral. E daí o que aconteceu? É, como que eu vou impedir que isso aconteça? Pedir para as corretoras de criptomoedas chegar na Binance, Coinbase e tudo mais. Ó oh, gente, é, remova os acessos aí da, da, da Rússia. Se eu nem reconheço o Bitcoin como existente. Não existe, Bitcoin não existe. Então o Biden foi lá e obrigou a SEC, os órgãos regulamentadores, a considerar que as criptomoedas existem. Então eles falaram: ah, é? Então vamos ferrar com esse povo, vamos derrubar. E você fala assim: ah, não, será que o governo faria um negócio desse mesmo? Ele quer derrubar as criptomoedas? Cara, tem o um documento que foi vazado do Partido Democratas confirmado, tá? É oficial isso, não é coisa que eu tô inventando. Se você pesquisar, você vai encontrar. Tem um documento. Interno do partido dos democratas, no, nos Estados Unidos tem dois grandes partidos, um deles é o Democratas, né, o republicanos e os democratas, e os democratas, que é, hoje é, são os maiores representantes né, da, da política americana, por conta que o próprio Joe Biden é dos democratas, eles têm um documento interno falando que querem derrubar as criptomoedas, querem impedir o avanço, querem atrapalhar mesmo. É, é público isso já, é declarado. Então, essa postura da SEC é algo que condiz com esse documento, totalmente. E eles vieram aí aplicando multa, a multa para Coinbase multa para Binance. Está rolando um monte de processo. Provavelmente a Binance e a Coinbase vão ganhar a maior parte desse, é, vão, vão ser inocentados da maior parte dessas acusações. Mas ainda assim todo o prejuízo que se tem dentro desse período é algo irremediável, é algo que nunca mais vai voltar atrás, né? É uma, palavras uma vez lançadas nunca mais retornarão. Essa que é a verdade. A Binance até tentou silenciar a SEC falando que ela aceitava o processo, ia lutar lá no processo e tudo mais, mas que pelo menos a SEC não ficasse é, publicamente afirmando categoricamente que a Binance está cometendo crime. Né? Tem que esperar o resultado do processo. Só que ela não conseguiu isso na justiça. E daí, por consequência, né, a Binance está passando. Binance norte-americana, internacional está tranquila, mas a norte-americana tá passando por sérios problemas, os bancos aí. É, não querem mais oferecer serviço para ela é, e ela virou uma corretora que só vai operar criptomoedas não vai mais ter é, moeda fiduciária dólar né agora com real com stablecoin né, a Binance internacional vai funcionar no normalmente só que a Binance norte-americana inclusive está passando por um perrengue danado né? tanto é que eu acredito que essas mil demissões aí que eu vou noticiar provavelmente em vídeos posteriores sobre a Binance é uma coisa que tem muito a ver com esse negócio do, do, é, norte-americano. Né? E bom, e o mercado cripto como um todo reagiu, reagiu bastante aí, é, e reagiu positivamente a, a essa entrada do, do XRP, né, a esse momento de, de alta. Tanto é que, é, só para você ter ideia, eu, eu tinha bloqueado novas compras no robô de operações que eu utilizo, tá? que inclusive é o primeiro link que vai estar tá aí na descrição. Ele utiliza inteligência artificial para lhe proporcionar lucros no mercado financeiro. Então, ó, eu tava aqui com um lucro médio, né? Pum, deu uma paulada de lucro aqui justamente nesse dia. Você pode ver aqui que de operações fechadas no dia 13, né? Eu tava com uma média, eu acho que de umas 5 operações por dia. Tinha dia que tinha menos, ó. Tiveram umas operações aqui no ó, no, dia, no dia 10. 1, 2, 3, 4, 5, né? No dia 11, 1, 2, 3... Dia 12, 1, 2... Daí, de repente, ó... 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15! 15! 16, 17, 18, 19, 20, 21! 21 operações! E mais ainda operações no dia... No, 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 dia, no dia 14, né? Isso sem eu estar com o robô ativo. Era só operações que estavam lá abertas, rodando e como você pode ver, né, e como você pode ver, a gente acabou tendo um lucro aí interessante. E por conta disso, né, é, o mercado tende a se movimentar bastante, é um dos fatores que vai empu empurrar o Bitcoin para cima, vai impulsionar o Bitcoin no contexto geral, mas do meu ponto de vista do meu ponto de vista não é não é só isso tá é, a, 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 o avanço do Bitcoin o avanço das criptomoedas é uma coisa que vai acontecer ao longo do tempo por um conjunto de fatores e o principal desses fatores tem que ser a adesão o uso no dia a dia as empresas oferecendo serviços atrelados a Bitcoin e as pessoas comprando esses serviços porque até o momento só o que tem acontecido é uma gigantesca especulação é, são as pessoas simplesmente trabalhando com bitcoin, criptomoedas, com o, o único intuito de ter uma valorização no futuro. Você não vê a usabilidade ainda no nosso dia a dia. E a tendência é que quanto mais usabilidade, maior as criptomoedas venham a crescer, mais elas venham a crescer.